Olá pessoal, Giovandro Barros, aqui direto do estúdio da indústria da música, mais uma resposta a uma das perguntas que tem chegado para mim pelo canal do YouTube. Eu recebo é, via e-mail, via canal do YouTube, via direct do Instagram algumas perguntas e, quando elas são repetitivas ou num volume maior, é, eu procuro respondê-las aqui através do vídeo, que é bom que fica interativo e eu levo uma mensagem ao um número maior de pessoas. Preciso saber inglês para vender as minhas trilhas. Roda a vinheta e eu já volto para a gente falar sobre isso rapidinho. Bora lá. Então vamos lá, pessoal, direto ao ponto. Com certeza você vai precisar saber pelo menos escrever e ler inglês. Falar, você vai precisar apenas ter contato né, com pessoas e falar inglês. Se você tiver, assim como eu estou com dois projetos agora fora do país, contato com pessoas, com as quais você tem que fazer alguma reunião, é, algum via no meu caso via Zoom ou via WhatsApp, enfim, e você tiver que fazer alguma reunião para que a pessoa, né, ou as pessoas, possam te explicar o que que elas precisam para que você consiga entender, para que você consiga se comunicar, e inglês é primordial nesse sentido. Caso você não fale, mas você se vire ali muito bem ainda é, traduzindo, né, e consiga escrever, colocar seus metadados nas músicas, é, ler alguma coisa ou outra mesmo levando mais tempo para traduzir, já é um avanço. Mas eu te recomendo que a cada vez mais, a cada dia que passa você consiga, né, se você puder investir um pouquinho aí no seu inglês, faça isso porque as suas portas vão abrir cada vez mais. É, foi assim para mim. É lógico que eu fiquei um tempo fora, morei 10 anos e meio na Alemanha, falo inglês legal, falo o alemão fluente e depois desse tempo saber nos comunicar para poder passar uma mensagem, vender um serviço, vender um produto, é, participar né, de comunidades, participar de projetos. Se não fosse o meu inglês, por exemplo, não teria feito os dois cursos que eu fiz o ano passado foram cursos é, no, feitos pela internet com pessoas dos Estados Unidos. Então não dá para a gente fazer curso se você não entende, se você não fala, não se comunica, não dá para você fazer parte das comunidades, por exemplo, as comunidades que eu tenho participado lá fora e também receber os seus trabalhos. Se você tem a intenção de fazer aí colocar suas trilhas em sites, nas né, livrarias, as bibliotecas de músicas uh, exclusivas ou não exclusivas para licenciar suas trilhas, você vai precisar pelo menos saber ler e escrever, porque é, subir né que a gente chama o para as músicas para essas bibliotecas vai precisar que você escreva tudo em inglês do título da música a aos metadados a todas as informações de cada uma das trilhas vão elas vão ser porque o site são em inglês você vai precisar é traduzir ou passar para o inglês se já não souber escrever em inglês Agora, se você quiser e já tiver um campo de atuação, já tiver um mercado aqui no Brasil, obviamente você vai, não vai precisar do inglês. Tem gente que já comercializa trilhas, uh, já tem uh, trabalhos focados aí junto com rádios, junto com agências de publicidade, com alguns órgãos do governo, enfim. Tem gente que eu conheço que vende trilhas aí de maneiras diferentes aqui no Brasil obviamente por aqui você vai não vai precisar mas qualquer outro projeto de pequeno médio ou grande porte que você quiser fazer lá fora e até os projetos uh, individuais né que que é trabalhar com com licenciamento de trilhas nessas bibliotecas que a gente chama de Stock Music lá fora você vai precisar sim pelo menos escrever e uh, ler com certeza a leitura é importante porque os contratos são muito importantes para você saber o que você está assinando e também se você quiser aumentar a sua gama de contato com as pessoas de oportunidades de mercado para vender cada vez mais você vai precisar também falar um pouquinho inglês se não razoavelmente bem fica aqui a resposta a essa pergunta se você ainda não se inscreveu no canal se inscreva continue participando aí dessa comunidade que vem crescendo cada vez mais o meu, a minha intenção aqui é fazer vídeos para você que deseja ganhar dinheiro licenciando trilhas, comercializando suas trilhas e colocando a sua música no mundo para você ganhar dinheiro. É cada vez mais nessa linha que eu vou com o meu canal aqui no YouTube. Espero poder ajudar vocês. Saúde para todo mundo. Um grande abraço e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.